Salve galerinha, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal no YouTube, Exidal Gameplay. Vamos dar continuidade, galera, mais um game fantástico, mais um gameplay. Forza Horizon 3, galera, vamos dar continuidade aqui no jogo. Mas a gente parou, aí pegamos aí ganhamos do piloto, né, daquele cara lá. E agora a gente tem que pilotar até a praia. Lembrando, galera, que se vocês gostaram, estão gostando do jogo aí, estão curtindo. Obrigado pelas visualizações, pelos acessos, pelo Facebook, YouTube. Precisou do jogo, galera? Não se esqueçam, tem a nossa loja lá, parceria nossa, FR Games, fica na rua Santa Efigênia, número 92, loja 49, tá? Passa lá, tem o um jogo lá, eu comprei lá. E não se esqueça, galera, lá os caras mandam bem, retornam tudo, é preço, qualidade. E vamos aí continuar a jogar, galera. Precisou do jogo, passa lá que os caras têm, tá? Vamos lá, vamos jogar. Mantenha-se à esquerda. Água, galera. Tchau. Vamos lá, galera. Essa foi a última coisa, a gente entrar na água. Ele tá mandando a gente entrar pra gente justamente experimentar derrapagem na água. Ficou com esses caras aí agora, galera. Chefe, para começar a conquistar os fãs e procurar outros pilotos, precisamos que você participe das corridas. E para isso, você precisará de um carro. Então, galera, agora a gente tem que escolher um carro aqui para começar a competir. Vou ficar, olha, eu vou acabar pegando o GTR, galera. Vou ver que eu fico meio assim. Vou pegar o GTR, galera. Fica a escolha de vocês, tá? O que é a escolha de vocês, para qual carro vocês vão pegar, tá? A gente aos poucos vai turbinando o carro, vai tunando, tá? Mas aí vocês podem. Você pode pegar, ó, esse aqui, o GTS. Pode pegar o GT 350. Pode pegar esse aqui, ó, Silver Spec. Ou pode pegar uma da BMW aqui, no M4 Pouco, tá? Eu vou com esse aqui, que eu gosto mais desse aqui. Mas aí vai na escolha de vocês aí, galera. Mustang, legal. Pense quem tem um motor com a maior cilindrada. Você ficaria surpreso em saber quão frequente essa Gente, estratégia olha o funciona. gráfico desse jogo. Caramba! Vou entrar no carro. Gente, que legal. Que tal uma placa personalizada? Resumindo sua personalidade em 8 caracteres ou menos? Vou botar aqui a palavra gameplay. Acho que não permite. Deixa eu usar o mesmo, galera. Vamos 7. Vendo aqui as possibilidades, galera. Vocês podem escolher aí a placa do número que vocês quiserem, tá? Eu vou deixar o Luizão mesmo. Vou ficar esse mesmo, galera. Luizão 7. Fica aí pra qualquer um. Escolhe a placa que vocês quiserem. Estou sentindo o controle vibrar, galera. Isso é uma parada muito legal. Quando você dirige, você sente o controle vibrar conforme o andar do seu carro, você derrapa, você se bate, enfim, bem legal mesmo, galera, muito legal. Vamos carregar o jogo.
O Festival Horizon vai ser grande, maior do que jamais foi. Vamos ter que expandir nosso local de festival. Mas para isso, precisamos de mais fãs e para atraí-los, você precisa competir em corridas e realizar proezas. As patrulhas do festival trabalharam duro mapeando os pontos de interesse indicados por esses marcadores. Defina uma rota até o marcador e veremos o que temos lá. Vamos lá, galera. Vamos pegar aqui uma rota desconhecida, mais próxima, essa aqui. Vou pegar essa daí. Vou já no carro aqui. Estou trabalhando no contrato de várias gravadoras e artistas, mas é você quem decide, chefe. Com quem vai ser? Aí você escolhe o tipo de música que você quer, né? A princípio só tem quatro, né? Pô, a gente não tem essas aqui disponíveis ainda. Eu vou nessa daqui mesmo, tá? Essa aqui ficou mais legal. Essa aí, vocês vão escolher aí qual que vocês quiserem, tá? Pode escolher aí a rádio que vocês quiserem. Base Arena. Vou assinar com ela. Quem é a próxima? A gente também tem a opção de fazer outras escolhas. Fechado. Né? Vou assinar com a Horizon Pulse. Diminuir o ritmo um pouquinho. É isso aí, galera. Pra mudar de estação de rádio, ó. Você tá pensando aqui, ó. Ali, ó. Tá vendo? MC tá vendo? Tá mudando, tá vendo? Trazendo as músicas todo verão. Você vai gostar. Deixa a outra que tá tocando a música. Ah, outra coisa, você também pode, galera. Agora tá no, na marcha manual, tá? Os amantes aí de hiperrealismo, tá? Que lugar realmente legal para uma rota de corrida. É só dirigir até o marcador para começar. Certo. As pessoas querem ver você correndo, então vamos começar com uma corrida de exibição única. Agora, galera, a gente vai só fazer uma corrida para demonstrar, tá? Vou apertar o A aqui para selecionar. Só temos essa aqui, então... Vamos lá, vamos começar com isso daqui. Gente, mas que de verdade, carro, cara. É a sensação única de você dirigir um Mustang assim, galera. Coisa que nós não temos muitas chances, então. Muito bom, galera. Muito bom mesmo. Vamos lá. Vamos pegar esses caras aí. Aqui nós temos opções, ó, dificuldade, tunagem, vamos vir de largada. Vamos aqui ver o que pode ter opções de tunagem, galera. Vamos ter aqui normal, né? Liberado, enfim, deixa assim mesmo. Vamos correr assim mesmo. Cá, sai vendo de corrida. Vamos lá. Nossa, muito realista, caramba. Vamos lá, galera. Só tá derrapando. Eu fiz uma boa escolha entrar na água, porque reduz a minha velocidade. Posição 7. Eu tô batendo mesmo em medo. Mas assim eu tô passando.
Primeiro. Da hora, galera. Muito louco esse jogo. Meu Deus. Gente, muito bom o jogo. Meu Deus. Vamos olhar pra trás, ó. Tá longe. O povo tá ficando um pouco longe de mim. Muito longe de mim, galera. Apesar de eu ter dado uma derrapada. Aí, galera, chegamos no final. Aí. Primeiro lugar, galera. Gostaram do vídeo, galera? Então curta aí meu Facebook, isso aqui é uma vitória, YouTube, tá? Chefe. Vamos ter mais dessas, certo? Não se esqueça. É isso aí, galera. Curtiu o vídeo, curtiu a corrida. Então é isso aí, galera. Curta aí meu Facebook, meu YouTube, tá? E não se esqueçam de acessar. Gostou do vídeo? Acessem aí, comentem, tá? É, esse é outro, já a sequência do detonado do Forza Horizon 3, tá? É, darei outros detonados desse jogo. Vou continuar aqui. Não se esqueça, gostou do jogo? Passa lá na loja, galera. Nossa parceria. FR Games, cara, tem um jogo lá. Foi lá que eu comprei o jogo. E tô mostrando pra cacete, já tô postando outro vídeo. E vamos lá, galera. Valeu pelos comentários, pelos acessos e até a próxima, galera. Tchau!